Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e mano, se você tá assistindo, se você acabou de assistir o último vídeo, você já vai entrar nesse, assim, é sequência. Agora eu vou depositar na conta dos 4 inscritos que ficaram faltando no último vídeo, que eu tô depositando $50 na conta de cada um. Vamos aqui, ó, sorteio 2/5. Eu estou aqui em live, pra quem não sabe, eu faço live todos os dias na Twitch, twitch.tv/salto. Estamos aqui com simplesmente 1.500 pessoas na live a 1 hora e 43 minutos. Draw winners. Foi. Lembrando que já pode participar do sorteio do terceiro, Clã, exclamação sorteio no chat. JP2006. Já sabemos a idade dele, 2006 até 2021. Quantos anos ele tem? 6 com mais 4 com mais 11? 15. Vamos ver se ele está aí na live. Eu. Ele já mandou várias vezes aqui no chat. Ó, Clã, tamo aqui na conta dele. Ele já abriu o caixa no CSGO.net, inclusive já profitou. Vamos girar a roleta de bônus. Opa, bônus legal, 50% de desconto de uma caixa de até $13. Show, não, na verdade uma caixa de até $6.50, ok. E vamos depositar aqui na conta dele, utilizando o cupom Saulo, 50 dolinho. Vai entrar aí $75 na conta dele. E manos, já vamos entrar aqui já logo na caixa do Saulinho, que a gente vai abrir ela 4 vezes. Só uma observação, quem depositar no csgo.net usando o cupom Saulo, participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de março é de uma M9 Gama Doppler de R$4.000. Por exemplo, o Jota já pode participar, porque eu acabei de depositar na conta dele utilizando o meu próprio cupom, então ele pode participar. Para participar do sorteio, é só utilizar o cupom Saulo no csgo.net e mandar print no formulário. O formulário tá aí na descrição. Então, fechou? E vamos, Clã! 4 vezes a caixa do Sauleira. Foi! Ai, meu Deus do céu! Mano do céu! Mano! Passei mal agora. Cê é louco, irmão. E ainda tem $10 aqui. Mano, já vamos solicitar isso aqui, irmão. Vamos solicitar primeiramente essa alp de 200. Mano, dá pra trocar por uma faca, tio. Jota, qual faca tu vai querer? Eu, particularmente, indicaria você pegar essa Falcon Marble Fade. Obviamente, porque na minha opinião é top demais, né? Mas tem aqui M9. É, M9 também é legal pra caralho. M9 Stained também é muito louco. Fala pra mim no sussurro aí da Twitch. Vamos pegar essa Alp. Não tem, no caso, né? Não tem. Mas tem a AK Frontside Mist, que é muito louca também. Que é top de linha. Pra quem não entendeu, o site literalmente liberou qualquer skin pra vocês pegarem, ganharem na caixa. Se não tiver disponível, ele deixa trocar por outra. Alguém provavelmente pegou esse M4 também na frente dele, infelizmente, mas daqui a pouco a gente já solicita ela. E a P250 dá pra gente trocar por uma Alp Fever Dream. Eu acho que ficou faltando uma Alp, isso. Mano do céu, passei mal, irmão. Eu passei mal nesse profit dele. Que é isso, tio? Dá pra abrir a do Vladopard. Deixa eu, vamos abrir uma do Vladopard aqui, vamos ver se tá um profit. Mano do céu, eu tô em choque. Eu tô em choque. Famas Mac Industries 3. Já chegou as skins dele. Ah, deu a opção de trocar aqui. Mano, eu vou trocar pra uma USP Neonor, que a USP Neonor é muito louca, tio. Chegou a Bowie pra ele, nova de fábrica. A M4 veio veterano de guerra, mas veio Stat Track, bem nice. E ainda temos 17 aqui, mano. Que a gente vai fazer isso aqui, ó. Uma caixa do Saulinho. Mano, imagina só. Só falta ganhar mais alguma coisa. Mano, eu quase parou o coração aqui agora. Uma USP Blueprint. Mano, a chance de vir essa AWP era 0.018. 0.018. Deixa eu somar aqui o inventário dele. Eu tô em choque até agora. Eu nunca tinha profitado tanto na conta de um inscrito. $300 na conta do inscrito. Então agora vamos pro próximo. Sortudo. Jota, parabéns, irmão, de coração. Você é um... Foi com sortudo do caralho. Draw winners. Foi. E o vencedor foi Josenildo Pereira. JND Gamers. Será que ele tá aí na live? Vamos então, rapaziada, depositar aqui na conta do Josenildo. Bora. Entrei na conta dele aqui, Clã. Tá em euro a conta dele. Ah, não.
Na verdade, ele nunca nem depositou no CSGO.net. É novo, nunca nem... Uma conta do zero aqui, mano. Uma conta do zero pra gente ver como que vai ser na conta dele. E vamos aqui, ó, rapaziada. Depositar com o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, $50. Bora. Your payment has been successfully. E já vamos fazer o seguinte aqui, mano. Antes da gente aceitar ali o bônus point, mano, já vamos vir aqui, ó. Quatro caixas do Saulinho. Pô! RB Gameplay, obrigado pela donate, lindão. Fortalece um sub, que é isso, irmão. Obrigado pela donate, tamo junto. Quatro caixas aqui na conta do inscrito. Dale. Ai, não deu tão bom, não deu tão bom. Veio uma Alp Headline. Ah! E não deu bom o que, Saulão? $51, a gente depositou 50? Safe, essa Alp salvou demais. Essa Alp salvou demais. E ainda tem $10 aqui e duas free skins ainda. $10, vamos abrir uma caixa do FKS. FKS Zera. Vamos ver se tá boa a caixa do FKS. É quase $10 a caixa dele. Boa! Uma Hyper Beast. Quanto que tá valendo ela? $19! Safe, safe, safe. Ó, acabou de ganhar aqui, ó. Depositou, pá, abriu a caixa do Saulinho. Nice. Então, galera, vender tudo. $70. A gente depositou 50 e tirou 70. Onde que isso foi F? Tem gente aí no chat digitando F. Onde isso foi F, irmãozinho? Onde? Aonde? Em qual mundo você vive que isso foi F? R$421 foi o que tiramos na conta dele. R$421 em dólar. Dá mais ou menos $75. A gente depositou 50 e tiramos 75. Vamos pro próximo sorteio, né, clã? Draw winners. Vamos ver quem vai ser o grande vencedor. Flávio Felipe levou. Vamos lá. Vamos depositar aqui na conta do gato. Vamos torcer pra dar bom pra caralho. Ele já mandou aqui o Steam Guard também. Vamos lá, clã. 63 euros, na verdade. Com 63 euros a gente consegue abrir... Já vamos aqui, ó. Logo de cara. Bora. Quatro caixinhas do Sauleira. Foi. Vamos ver se o Tuga vai ter profit. Nossa, os brasileiros e caro o Tuga, hein? Nossa, os brasileiros e caro o Tuga de tal forma, irmão. Caralho, clã. Vocês foram cuzão com o Tuga. No total, a gente depositou 42 euros. Tem 22 aqui. Galera, vamos pro próximo sorteio, então. Eu vou adiantar o quinto vencedor. Até agora, profitamos na conta de 2 e perdemos na conta de 1. Uma Glockzinha legal, uma Glockzinha top. Uma Discoteque, show. Uma Alp Fever Dream, ok. Um Agente louco pra caralho. E uma M4 Grifo. Foi ok, o Tuga ganhou umas skins legais, pelo menos. É louco. Draw Winners. Bora. Bruno, nem fudendo, Brunão. Mano, ele já é sub meu faz tempo. Último sorteio da live. O Brunão merece. Vamos ver uma coisinha aqui, vamos ver se ele merece mesmo. Aí, depositou cupom Saulo. Até pensou em trair o Saulo. Até pensou, mas não traiu. Não concretizou a traição. Vamos fazer o depósito na conta do Brunão aqui, clã. Vamos depositar aqui usando o cupom Saulo na conta do Brunão. Vou depositar $100 pra ele, tio. Depositar $100 pra ele e bora. Vamos fazer o seguinte, clã. 5 caixinhas do Sauleira de uma vez. E depois a gente consegue abrir mais 4 caixinhas do Sauleira. Mano do céu! Mano, a gente depositou 100, já tem 125, irmão. A gente depositou 100, já tem 125. Mano, é o cupom Saulo, só pode. Deposita usando o cupom Saulo que é profit na certa, tio. Veio mais uma Caco Marine, irmão. 41. Mano, $167. A gente depositou 100. Dólares. E ainda tem, ó, mais 4. Vamos abrir aqui do Mega Mind. Cê é louco, tio. Cê é louco.
Ó, deu uma, mais uma Tech 9 aqui de quantos dó? De 2 doleta. Mano, lembrando, sempre que for depositar, clã, utiliza o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 50% de bônus no depósito, demorou? Mano, 100 dólares virou 170. A Vulcan, infelizmente a Vulcan não tá disponível para retirar. De importância, a gente pode pegar aqui uma Imperatriz, mano, que é uma AK sensacional. Vamos pegar aqui também uma AK Aquamarine. Puta, a AK Aquamarine não tá disponível. Vamos pegar essa USP Neonor, que é uma USP maravilhosa. E, mano, a gente fez as trocas aqui tudo. Ainda tem 6 dólares aqui. E dá pra gente abrir uma dessa caixa aqui e ver qual que é daqui. Mano, vamos retirar tudo e no final das contas a gente vê. Nossa, veio mais uma USP Caimã, irmão. Então, no final das contas, clã, vamos somar lá na Steam quanto que temos de profit na conta deste inscrito. Já temos R$814 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Só que ainda falta chegar coisa, hein? Ainda falta chegar coisa pra caramba. Falta chegar essa Glock não veio ainda. Essa Glock ainda falta chegar. Falta chegar essa P250, falta chegar essa Alp. É, ainda tem coisa pra chegar aqui. Ah, duas novas notificações de troca. Chegou a P250. Mano do céu, o cara se deu bem, hein, clã? Essa Glockzinha vale mais R$160. Bom, galera, pelo menos conseguimos pegar aqui no inventário do Brunão R$1.008. R$1.008 em dólar dá US$177. E a gente depositou US$100 na conta dele. Parabéns, Brunão. Brunão, tamo junto. Obrigado por acompanhar o Saulão há tanto tempo. Então, meus manos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Se você quiser fazer parte desses sorteios que o Saulão tá fazendo todos os dias, é só seguir no Twitch, twitch.tv/saulo. Vem com o Saulão que é sucesso. E se você quiser depositar no csgo.net, não se esqueça, utiliza o cupom SAULO para ganhar os 50% de bônus. Tamo junto, meus lindos. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo para todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!